pessoal que está acompanhando o portal sbtinterior.com, nós estamos aqui na cidade de Sumaré, na região metropolitana de Campinas, onde um grande incêndio consome desde as primeiras horas da manhã, comecinho da madrugada, na verdade, uma indústria, na verdade uma transportadora. Nessa transportadora tinha plástico, e aí quando o fogo começou, já não tinha mais jeito, né? Eu vou mostrar para você, olha só, a fumaça ainda é muito intensa, muito espessa, e ainda vai continuar esse trabalho por uma boa parte dessa sexta-feira, viu? Os bombeiros, eles estão esperando queimar todo o plástico que tem aqui dentro para poder fazer o trabalho de rescaldo de forma efetiva. Então, é um trabalho bastante complicado, bastante difícil. A gente consegue ver mais ou menos aqui ao fundo, olha só, os homens do Corpo de Bombeiros, eles estão usando água para tentar resfriar as paredes aqui do galpão que está aqui ao nosso lado, para tentar evitar que o fogo justamente se propague. Esse galpão aqui tem alguns cilindros de gás, então é um medo muito grande do Corpo de Bombeiros, justamente por conta dessa situação explosiva, né? Bombeiros de Sumaré, Americana, várias cidades aqui da região de Campinas e até mesmo de São Paulo estão ajudando nesse combate às chamas. E a gente vai atualizar a informação, claro, aqui no portal sbtinterior.com.